Recording is on. Estamos gravando, estamos agora fazendo aqui o registro da terceira rodada da Startup Rio Informal, que nesse momento tem sido o nosso protótipo, a nossa primeira cobaia com esse modelo de alavancagem de novos negócios, que é o leilão de gamificação de negócios, é uma inovação do Instituto A Jogada. E eu estou aqui hoje com o Ed Newton, o dono do projeto, o Klaus, que é o Playmaster do projeto, e o Adailton, diretor do Instituto A Jogada, que são pessoas que estão ajudando a acompanhar a evolução desse projeto e fazer a evolução dele ser constante. Eu vou compartilhar a tela aqui com vocês da planilha do projeto, só para falar onde a gente, mostrar onde a gente parou na última sessão, que tem mais ou menos 2 semanas que aconteceu. Se vocês se lembram, a gente teve participação do Ricardo, o Ricardo Voltan, que é um mentor dessa área, né? E o foco da última reunião foi um assunto super importante para compreender como que a gente estrutura o valuation de um projeto a partir de dados que contemplam tanto o ambiente onde ela está posicionada, como também o ativo que ela já acumulou, né? Então, o assunto na última rodada foi todo em torno disso, praticamente. A gente comentou como que o mercado informal brasileiro, ele é um mercado vasto, e a gente poderia dizer aí que até em nível global poderia ser dito como uma das maiores economias do mundo. Se a gente pegasse só o mercado informal brasileiro, com certeza poderia estar ali posicionado entre um dos 20 maiores PIBs do mundo, de tão grande que é o setor informal no Brasil, né? E mesmo sendo informal, isso não quer dizer necessariamente que é um setor com baixas margens de lucro ou com, né, que movimenta pouco dinheiro, né? Assim, a gente pensa no informal como às vezes um cara vendendo cerveja na praia, mas não, com certeza não é só isso, né? Não é só esse tipo de profissional. A gente tem profissionais de diversas áreas, principalmente na área criativa, que são profissionais de muito talento e muita bom, uma hora técnica, às vezes até alta, né? E que, por uma questão de escolha, né, por uma questão de comodidade pessoal, escolhem por se manter no status informal, para não ter que dar um passo além e ter todo um trabalho de estruturação, formalização de uma atividade que às vezes não é um sustento direto, né? Às vezes tem um tanto de hobby naquela informalidade, e também tem a questão de que às vezes dar esse passo adiante no Brasil envolve um peso burocrático, né? Todo uma obrigação burocrática a se desenvolver, que desestimula muitos trabalhadores, né, profissionais do campo informal. Então, a partir desses dados que a gente levantou, né, e aqui a partir de estimativas bem conservadoras, a gente comentou que se a Rio Informal, daqui 5 anos, né, que é um prazo bastante longo, conseguir ter uma base de 40 mil assinantes mensais a um ticket médio de 10
reais, ela poderia, nesse momento, estar faturando, tendo uma receita anual e uma receita mensal bastante elevada, e isso colocaria a empresa já com um valuation bem significativo, né? Enfim, um ticket médio de R$ 10 é algo muito muito possível para esse setor informal, e considerando o custo-benefício, né, de formalização, de ganho de qualificação que esse profissional teria, isso é um valor certamente adequado para as realidades do brasileiro, mesmo em condições de crise que a gente vem imaginar, né? Então, só que existe um fator de correção sobre quanto a gente avalia de valor sobre uma empresa que atue dessa forma e essencialmente sobre o campo virtual, né? E aí foi a conversa que a gente teve com o Ricardo sobre esse percentual de correção risco-setor, que com base nos dados que ele levantou, a gente estima, né, que 74% das startups do Brasil se extinguem até o quinto ano. Então, esse percentual de correção, ele seria uma maneira de você modular o valor de um negócio que tenha um poder de geração de receita específico, né? Um poder de geração qualquer, mas que ele esteja baseado em ativos. Está baseado em ativos que são tanto voláteis, né? Então é bastante o caso da Reinformal aqui, e aí foi essa discussão, né? A gente até transformou isso numa questão simplificada, assim. Se você tivesse um e-commerce de fraldas, por exemplo, e que está indo muito bem, faturando ali um valor tipo um valor mais ou menos o valor de um aluguel de um pequeno apartamento. Você trocaria esse apartamento, esse negócio, por um apartamento, né? Então, dentro de um cenário como o que temos hoje com a pandemia, essa é uma pergunta que já não é simples de ser respondida, e foi justamente esse o exercício que a gente desenvolveu, né, sobre o caso da renda informal, porque uma referência sempre constante, principalmente para a psicologia do brasileiro, quando se fala de investimentos, é comparar com imóveis, né? O sonho da casa própria. O Brasil tem muito essa cultura de investimentos em coisas mais concretas, né? E aí, apenas comentando um pouco aqui sobre o que viria mais a seguir com a construção desse valuation, vocês podem ver que as outras abas da nossa planilha contemplam já aspectos bem, vamos dizer, detalhistas sobre as finanças de um negócio. E para o caso da Reinformal, como já tem um tempo longo que esse projeto está sendo desenvolvido, com esse tipo de contribuição dos participantes, quase voluntária, né? A gente chegou à conclusão de que, por enquanto, a gente não vai computar esses dados, porque são muitos dados, e são muitos dados pequenos. Existe um custo-benefício da gente levantar todas essas informações nesse momento. E assim, não faria muita diferença no sentido amplo da visualização do valuation da empresa, né? A gente lançar custos tão pequenos que a empresa venha tendo, ou
participações tão pontuais que ela venha tendo, porque ela continuaria aqui nessa faixa do valor de uma Kombi, né? Então, por mais que a gente juntasse todos esses dados, o valuation que atualmente a gente conseguiu estimar de 12.500, né? Que com certeza isso seria um valor mínimo, né? Informal, com certeza no mínimo tem que valer isso se alguém fizer alguma oferta, Tom, sobre a Rio Informal, você já tem uma referência aí, uma linha de corte de que talvez assim, por 20 mil, menos de 20 mil, você não venderia, porque você sabe que a empresa já acumulou mais investimento do que isso, e a ideia, o potencial da ideia é uma ideia, vamos dizer assim, bastante atual, bastante à frente do seu tempo, né? Então, para essa rodada, a gente pensou em se concentrar aqui na compreensão da estrutura da empresa, né? Isso traz a gente de novo para a mandala do projeto, que, como vocês podem ver, tem vários pontos em branco ainda, ou seja, tem fatias que de capital que ela ainda não preencheu e que vai poder dividir e continuar oferecendo como participação para outros profissionais. E aí, hoje a gente poderia comentar sobre os dois tipos de vendedores que a gente pretende atender aqui com essa solução tecnológica e que podem estar usufruindo do ecossistema da Informal para fazer negócios, né? Os vendedores de serviços, que é um perfil mais ou menos semelhante a de astrólogos web, aquele tipo de profissional que às vezes não mexe diretamente com astrologia, especificamente com astrologia, mas com vários outros tipos de terapias alternativas, né? Existem mais do que a astrologia ocidental que a gente conhece, existe astrologia indiana, chinesa, maia, né? E por aí vai, e tem outros sistemas também, além da astrologia, né? Mas que seriam esse tipo de prestação de serviço também. E temos também vendedores de produtos, que podem ser produtos físicos, né? Pessoas que precisariam de uma loja virtual para expor seus produtos, suas criações, mas também tem os produtos digitais, às vezes algum tipo de arte, como uma capa de um livro, uma marca, e profissionais criativos que estão no mercado meio que informalmente, às vezes poderiam se beneficiar dessa tecnologia, né, dessa base tecnológica. Então, eu vou passar a palavra agora para quem desejar fazer algum comentário. Deixa eu fazer sair da divisão de tela no momento aqui. Ah, temos uma nova participante. Oi, Amanda, muito prazer. Olá, obrigada, entrei atrasada aqui. Bem-vinda a esse leilão. Eu acho que a Amanda é um perfil bastante próximo desse perfil que eu estava descrevendo, né? Amanda, você trabalha com o que exatamente, Amanda, nessa área de criatividade, como é que é? Então, eu trabalho com a parte toda de gamificação, né? Na verdade, eu treino pessoas a se tornarem gamificadores no mercado, para as mais variadas áreas de atuação. E hoje eu estou trabalhando bastante com a parte de desenvolvimento de projetos onde a gamificação ela esteja incluída. Então, principalmente, né, com o que está acontecendo tudo na área educacional, né, desenvolvimento de comunidades educativas gamificadas, projetos de desenvolvimento de sistemas gamificados, por aí. Aham. Uhum. Olha, essa é uma participante assim, que tem tudo a ver com a Rio Informal. Amanda, não sei se você já viu o site da Rio Informal, deixa eu abrir aqui ele para você e vou dividir minha tela novamente para que você... Eu venho acompanhando bastante o projeto de vocês da jogada, que eu acho fantástico, né? Tipo, é uma referência para mim, assim. Ah, é? Mas muito obrigado. Esse outro eu não conheço, não, confesso. Bom, então deixa eu apresentar. O Ednilton está aí, ele poderia fazer uma apresentação também.
né? Eu abri aqui o site da Rio Informal, rapidamente falando, a Rio Informal é mais ou menos uma revista digital, né, que foi idealizada pelo Ed Newton e a esposa dele, como uma solução para profissionais criativos e profissionais informais terem um upgrade, assim, né, e se posicionarem melhor no seu contexto profissional, né, e que foi toda desenvolvida em cima dessa metodologia que o Instituto A Jogada está desenvolvendo, de, vamos dizer assim, construção lúdica, né, construção colaborativa do projeto. Eu vou passar a palavra para o Ed Newton comentar um pouco, apresentar mais do jeito dele, mas eu acho que é muito importante que você entenda bem como é a Informal, porque eu acho que a sua contribuição aqui é muito assertiva para os profissionais que a gente está pensando em ajudar. Beleza. Pode falar, Tom. Então, pessoal, muito rapidamente, eu queria primeiro pedir desculpas, porque eu estou transferindo de servidor a Informal. Uhum. Eu estou trabalhando, eu trabalhava com a GoDaddy e agora eu estou migrando para a HostGator, porque eu estou com outra iniciativa. Vocês estão escutando? Então sim, eu estou. Eu estou com uma outra. Tudo bem. Eu estou com. Eu tenho pensado numa outra iniciativa, que é alguma coisa que eu acho que falta na Informal. E essa outra iniciativa eu estou fazendo na HostGator. Então, Tom, esse coloca fim a sua semana para a Amanda conhecer você um pouco também. Ah, sim. Olá, Amanda. Olá. Estou aqui escondido. Viu? Agora está falhando o som. Vocês para mim. Pode tirar a câmera se você quiser para poder melhor. Talvez eu retirei, vamos ver se melhora. Então, rapidamente, a Rio Informal, eu tenho dito nessas reuniões que tem contribuído muito comigo, viu? Eu quero agradecer a presença de vocês e sempre as dicas que vocês me oferecem. E ela aconteceu e continua sendo um hobby. Eu digo isso porque eu não pretendi viver disso, né? Eu tenho 40 anos trabalhando na área de informação, hoje trabalho com Big Data, com ambiente Hadoop, numa grande empresa. E nunca programei, né? Já fui chefe, já trabalhei no governo, já fui para o Brasil, já voltei. E um dia eu descobri que eu podia fazer com WordPress. Minha mulher teve duas livrarias e ela é uma pessoa de comunicação com uma rede muito ampla. E ela conseguiu que diversos amigos dela viessem colaboradores. Então, são pessoas que contribuem com posts, aleatoriamente, enviam conteúdos, e eu jogando em página. Eu fiz uma dinâmica de guardar os posts, porque essas pessoas têm muita alternativa, estão nos sites sociais, nas redes sociais, mas nunca tiveram um histórico que elas produzem na vida delas. Então, se vocês olharem com mais detalhes depois, os posts são distribuídos por salas temáticas, né? E cada um dos colaboradores ganha uma página particular dela, e ali esse colaborador constrói seu histórico de posts. Criei também, numa discussão que tive logo no começo com o Rodrigo, uma metodologia de aferir ao colaborador uma pontuação. Utilizo aquela metodologia do Pi Slicer, Slicing Pi, que é Pi Slice, Slice Pi,
é do Mike, eu tenho usado ela, que ela garante uma certa equidade. Então, todos esses colaboradores, eles participam, eu pontuo cada post com 2 horas de trabalho deles, e eles estão numa pizza, que quem sabe um dia monetizando informal, todo mundo ganha o percentual que tem nessa pizza. Então, isso aí me deixa um pouco tranquilo de eu estar fazendo alguma coisa que ela é colaborativa e, de fato, ela premia todo mundo que está participando do projeto. E eu tenho uma perspectiva agora de fazer algumas coisas para alavancar um pouco, porque da última vez que falei foi isso, né? Acho que todo mundo que entra em alguma coisa de grupo espera levar vantagem continuamente. E, infelizmente, né, na informal, eu não soube, por exemplo, proporcionar o e-commerce ou uma banca de serviço. Apesar que eu criei, né, banca de serviço e e-commerce, mas como não tem visibilidade maior, como eu não tenho a possibilidade de estar impulsionando as redes sociais, ela fica guardada num lugar que ainda não é um e-commerce nem um balcão de serviços, mas aí é o momento que eu estou passando. Qualquer coisa eu estou aqui para falar mais. Bom, então, essa é a situação, né? Essa é o status quo do projeto nesse momento. Vocês estão me ouvindo? E aí, Amanda, essa é a terceira rodada de captação de apoios que a Rio Informal tá fazendo. Então, a cada sessão, a cada leilão que a gente roda aqui, a gente está construindo estamos dizendo assim, estamos colocando um tijolinho a mais no valuation da Rio Informal, né? E não sei se você estava na hora que eu estava explicando, que a informal, com o que ela já tem, embora está tudo ainda apenas no digital e é uma operação assim, a informal ainda não tem um escritório, não tem uma redação, não tem uma empresa operacional nesse sentido, mas ela já tem um banco de dados ainda um pouco pequeno, mas tem uma marca, tem uma ideia que está muito bem posicionada para esse momento, né? Porque está disposta a atender um profissional que a nossa economia agora vai ter que olhar cada vez com mais carinho para ele, que é o profissional informal, né? E isso não significa exatamente um vendedor de cerveja na praia, mas às vezes significa profissionais como nós, como eu e você, né, que trabalhamos com uma área criativa que ainda não está tão formalizada, né, não está tão posicionada no mercado, né, e vários outros profissionais que às vezes trabalham com serviços tipo astrologia, às vezes atendimentos terapêuticos alternativos, né, ou serviços artísticos, e aí a gente tá nesse momento tentando solucionar esse problema, como que a Rio Informal pode se transformar num ativo mais ágil, mais eficiente na mão dessas pessoas e que ajude elas a rentabilizar o que elas já fazem. Né, a conseguir extrair mais do que elas já fazem com uma página que vai ajudar elas a estarem melhor posicionadas e quem sabe ter um meio de pagamentos que também oferece para ela mais condições de oferecer seus serviços, né, coisas que a informalidade às vezes impede o profissional informal. Eu gostaria de saber sobre o seu caso agora, mais ou menos, como que você atua, se você tem um site, se você
como que você encontra os seus clientes, né? Como que você faz para atender eles ou organizar os produtos que você oferece, né? E saber, assim, do seu ponto de vista, como que um profissional com o seu perfil poderia se beneficiar de uma plataforma assim, ou com a sua experiência de profissional dessa área, né, de gamificação, como que você vê uma plataforma, de alguma forma, sendo útil para profissionais como nós, né? Então, vou passar a palavra para você agora, Amanda. Pode falar. Vocês me pegaram, gente. Eu estava nem parada, mas vamos lá. Sim, uma coisa que eu tenho percebido em uma das minhas áreas de atuação é marketing digital, né? Eu não sei se você conhece o Conrado Adolfo. Eu fui trainer do Conrado Adolfo durante 2 anos, né? E venho aí me especializando ao longo aí dos últimos 5 anos, mais ou menos, em marketing digital, mesmo tendo feito pós-graduação em inteligência competitiva lá em 2006, mais ou menos. Já nem lembro, já tem tanto tempo. Mas uma coisa que eu venho observando no mercado, principalmente agora com toda a questão que está acontecendo, é que cada vez mais a gente tem que criar produtos e criar diferenciais onde você cria também a sensação de pertencimento dentro desse contexto. Então, assim, eu vou falar coisas que vocês absorvem se vocês quiserem, tá? Mas eu vou falar mediante ao que eu tenho vivido, ao que eu tenho visto dos meus clientes e tudo mais. Páginas, revistas digitais, elas não têm mais tanto poder hoje no mercado. O que tem poder são comunidades. Então, se você transforma a sua página digital em uma comunidade, você vai ter muito mais valor percebido para quem estiver participando dele, exatamente, leitores e assinantes, do que você vender ele como uma... somente como uma revista digital, entendeu? Ele tem que ter um propósito, seja um propósito também comum a todas as pessoas. E as pessoas queiram falar, cara, eu faço parte dessa comunidade aqui, onde tais coisas são divididas e tais coisas são compartilhadas lá dentro, porque as pessoas de lá pensam a mim nesse sentido. Feito a revista, porque, cara, eu já não, já há tanto tempo que eu não vejo televisão, rádio, revistas, coisas assim, então eu fico meio perdida. Mas eu lembro que na minha época, que eu assistia essas coisas assim, tinha uma revista, não era mais saúde, não, mas era alguma coisa de saúde. Vamos lá, Vida Simples, essa eu lembro. Então, é como se a Vida Simples, ela resolvesse criar uma comunidade das pessoas que acredito no propósito da revista Vida Simples. E aí ela faz questão não só de falar e compartilhar, como também está sempre ciente sobre todos os conteúdos que o Vida Simples está trazendo para ela. Então, uma das ações que eu tomaria era de transformar isso daí numa comunidade, tá? E dentro da comunidade as pessoas poderem contribuir, e aí você gamifica o processo, né? Aqui todas as pessoas que contribuírem mais vão ter um certo reconhecimento em tal parte, e talvez premiações específicas para isso. Aí depois de um tempo é criado um evento ao vivo para entrega de premiação e trazer, por exemplo, convidados para poder palestrar e trazer alguma coisa de nova. Não sei, a minha jogada hoje, ela é mais para esse sentido, assim, sempre fazendo uma ação de pertencimento dentro de comunidades, e a partir do momento que a gente consegue criar essa comunidade mais forte, a gente vai criando estratégias para fazer com que elas se sintam cada vez mais pertencentes, e aí eventos ao vivo também fazem parte desse processo. Claro que esse ano, o evento ao vivo não é uma coisa mais que a gente vai estar fazendo, mas próximo ano com certeza vai rolar, entendeu? Então, essa é esse meus todos os meus clientes estão indo para esse estilo. Uma coisa também que é bem legal e que eu também estou fazendo com outro cliente, que talvez funcione, não sei, se quiser tornar a coisa mais dinâmica, é criar mini reality shows, tá? Pegando um tema de dentro da comunidade, dentro da revista, e trabalhando esse tema de uma forma bem dinâmica e ao vivo, entendeu? Cara, isso é fantástico. Eu estou fazendo isso com um cliente agora. Tudo bem que o investimento dele é bem alto, mas também a gente vai levar isso para TV. Mas
Mas fazer alguma coisa nesse sentido, coisas ao vivo, sabe, acontecendo naquele momento. Porque as pessoas não estão mais assistindo novela, né? As novelas estão reprisando. Então, quanto mais você tiver alguma coisa que seja real, em que a pessoa vai, sabe, se identificando com o que está acontecendo ali. Cara, e por aí vai. Imaginação mil, assim, só pensar mesmo. E como eu peguei a coisa meio que já andando, assim, pelo que eu vi. É o que eu vejo que dá mais para ser desenvolvido e feito, entendeu? Mas, cara, com calma a gente aperfeiçoa. Eu tô aí junto para ajudar. Eu adoro ajudar as pessoas. Manda aí. Amanda, Oi! deixa eu aproveitar para você. Tá tudo bom? Não, deixa eu fazer uma pergunta, porque eu estou muito no sentido que você está falando, mas ainda estou gatinhando, estou preparando esse tiro, certo? Para montar uma espécie de comunidade em cima da gente. Mas eu queria te perguntar um pouco sobre marketing. Eu tive algumas investidas de procurar um apoio em marketing e não fiquei muito feliz com os profissionais que trabalharam comigo, sabe? Porque eles não estão abertos muito para um diálogo, para uma conversa, eles compram, entendeu? Eles têm um produto e tem um certo método que é um pouco pensado, a meu ver. Então, eu não soube conversar com o pessoal de marketing. O que eu consegui fazer na Reinformal, que está embutido nela, é instalar uma ferramenta que é a Malti, que eu não sei se você já ouviu falar, que permite o e-mail marketing, permite você fazer um monte de interações com seus leads, né? Com a tentativa dos leads. Mas me falta muito essa bagagem de marketing. E eu te pergunto, aonde é um bom local para eu contemplar isso? Uma outra coisa, eu achei também uma instrutoria, digamos, um serviço muito caro. Enquanto eu pego uns players para me ajudar em programação, mas quando você fala de marketing, a coisa parece que sai dos pequenos investidores, entendeu? Então, é muito bom Então, ver o time do Rodrigo, né? Pelo menos nessas vibes. primeiro, assim, bate cara é uma questão de percepção, tá? Então, eu geralmente não falo barato e caro, né? Para algumas pessoas eu posso ser caro e para outras pessoas eu posso ser mega barata. E tudo vai de acordo com a percepção dela. Então, assim, para mim é complicado falar de barato e caro. O que eu posso dizer para você é o seguinte: se você está iniciando e quer conhecer um pouco mais do mercado digital hoje, eu já trilhei essa jornada, já quebrei muita cara e já descobri para mim o que fez muito sentido. E aí eu posso passar a minha experiência para você, tá? Hoje no mercado, para quem está iniciando, para mim, e não é só porque eu fui trainer dele, nada com o método PACE. Cara, é o melhor, porque ele vai te dar uma apostila de 300 páginas, e ele, durante o curso dele, ele vai ter agora online, se não me engano, daqui a 7 dias, tá? Eu não sou mais trainer dele, eu já saí, só para vocês saberem. Mas durante esses dias do treinamento, você vai preencher essa apostila. E aí, você praticamente como se você estivesse criando todo o seu negócio e o seu plano de marketing, você mesmo, junto com ele, entendeu? Então, é muito fantástico. Foi assim que eu acabei desenvolvendo todos os meus outros projetos, e é dessa forma que eu aplico hoje, junto com os meus clientes. E depois que você entendeu o método 8Ps, você entendeu o que perceber dos clientes, quais são as objeções, o que que elas buscam, tudo mais, num segundo momento, onde você já está mais preparado, aí eu indicaria a aplicação do Fórmula do Lançamento. Eu não indico o curso, porque é um curso muito caro e é mais fácil você pegar um profissional que já conheça, tá? Mas se você estiver disposto a querer aprender mesmo, você pode fazer o treinamento também. Já fiz esse, tá? Que é o Fórmula do Lançamento. Então, hoje são as duas táticas básicas
que você pode utilizar no mercado para você ter um produto digital, onde você ter assertividade na hora da comunicação, na hora da divulgação, na hora de fazer investimento para poder chegar nas leads e tudo mais, entendeu? Então, você é assim... O nome do primeiro, Amanda? Oi? Qual é o nome do primeiro? Ah, o primeiro se chama Método 8Ps. É 8PS. Tá. Tá, Conrado Adolfo, com PH. Tá, depois você... Isso. Ele não é caro, tá? Dentro de todos os cursos hoje de mercado, de marketing digital no mercado, cara, sempre foi um dos mais baratos, tá? Enquanto a fórmula do lançamento é 7 ou 8 mil, o 8P, se não me engano, é R$1.000, entendeu? Tipo, 1.900 e poucos reais. Online talvez seja até mais barato, não sei. Mas é bem acessível e é um conteúdo bem denso. Se você realmente se dedicar... Só para você ter noção, eu já fiz esse treinamento 16 vezes, se não me engano, tá? Mais ou menos. E assim, cada vez que eu faço... Oi? Você não dá aula com 16 meses? Não dou aula. Eu faço, porque meu trabalho, eu trabalho como mentora de negócios de alguns... Algumas coisas eu posso mostrar porque eu trabalho muito para artista. Mas na área de marketing digital, eu não faço nada que seja voltado para o público geral. Eu faço muito voltado para o público de confeitaria, que é uma área que eu sou apaixonada, assim, de carinho, sabe? Eu realmente abracei a causa das confeiteiras. Mas para elas, em geral, eu não faço. Mas vai na minha, cara, que eu acho que o método 8Ps, ele vai te ajudar muito na construção, não só do entendimento de como você se posicionar no mercado, como também de como que o seu é e ele pode melhorar ou pode performar melhor, entendeu? Para quem estiver usufruindo dele, que a gente sempre tem que pensar exatamente no que você quer transformar o usuário e não no produto em si, né? Você entrega aquilo que, você vende aquilo que ele quer, mas você entrega aquilo que ele precisa, entendeu? E quando você faz isso, você consegue ter uma percepção de valor do cliente absurda. Porque, no fundo, ele não sabe o que ele quer, mas você entrega aquilo que ele está que tá querendo comprar. Mas você, em verdade, aquilo que ele precisa, formação dele, seja qual for, seja de ter mais informação sobre alguma coisa, seja de ter acessibilidade a um público que ele não tem, não sei. Você vai precisar entender esse público para poder saber o que ele precisa, mas você vende aquilo que ele quer. Ok, Adolfo. Repete o nome também. É 8PS. Adolfo, com PH. Isso, 8PS. 8PS, método 8PS, né? Nome do curso. Eu escrevi aqui no chat do escreve o 8Ps para ele ver como é que é, porque às vezes realmente fica confuso para quem não conhece. 8Ps. Não, o problema era o nome do instrutor, porque eu conheço o 8P, mas não conheço esse instrutor. Acho que é isso. Opa, era essa a sua dúvida? Eu estava com o microfone cortado aqui. Era o nome do corpo. Então, deixa eu... Opa, será que... Opa, acabei caindo aqui, gente. Minha aba travou. Estou de volta. Enfim, eu ouvi tudo que você falou. Você viu, Amanda, que eu fiz várias anotações. Estão vendo aí, gente, como que... às vezes, em uma fala... Uma pessoa pode, vamos dizer, metralhar várias soluções que um projeto tá precisando para destravar, né? E eu acho que a Amanda foi muito assertiva em citar esses métodos, né, de marketing. Eu simpatizo muito com o Conrado Adolfo, acho ele simplesmente o único nesse boom de especialistas em marketing que a gente tem visto ultimamente. Acho que ele é o único que
que tem concretude científica no que ele fala, assim, de verdade, eu me amarro nele. E agora, nunca fiz nenhum curso, eu vi uns poucos vídeos dele, né? E o que eu anotei aqui, que vocês viram, primeiro a Amanda falou sobre comunidade, acho que isso tem muita sinergia com a Rio Informal. Acredito que o Ednilton já tem essa comunidade, mas eu não sei, Tom, se você tem algum grupo no Facebook ou algo assim, onde os colaboradores da Rio Informal se comunicam, né, circulam o que eles estão produzindo. E segundo, será que você tem alguma newsletter, algo onde alguma postagem nova do colaborador seja circulada na comunidade, né? Porque eu acho que esse senso de pertencimento, ele é um princípio de causa e efeito que é muito consistente. Realmente está todo mundo procurando esse sentido de pertencimento, e eu acho que, no fundo, essa é a proposta de valor que a Rio Informal está oferecendo de verdade, né? Ela está oferecendo para profissionais que precisam de se sentir mais confiantes, né, com o que eles fazem, e também se sentir, de certa forma, acolhidos, né? Eu uso demais essa palavra, posicionados, mas acaba ficando um pouco gasto, assim. Eu acho que eles precisam se sentir incluídos, conectados, né? Dentro de uma tribo. Rede. Fazer parte de uma tribo, entendeu? Com certeza é isso, né? E, bom, eu fiz outras anotações aqui, deixa eu só relembrar. Então, a sensação de pertencimento, o método 8Ps, que ela citou do Conrado Adolfo. Ah, sim, as premiações, eu acho que você falou também sobre como um mini reality show, né? Uma coisa. Eu acho que isso também é um modelo que tem muita sinergia com a Rio Informal, né? Digamos assim, que todo mês a postagem que tiver mais visualizações, ou o cara, né, o participante que fizer mais postagens vai ganhar algum tipo de prêmio. E aí você poderia... Na verdade, vai um pouquinho além do reality, tá? Eu acho que vai na proposta de que a pessoa que é colaboradora lá, ela mostrar meio que quase que instantaneamente o que ela está fazendo, quais são as suas modificações, o que está acontecendo. Tipo assim, deixa eu pensar em alguma coisa aqui. Ah, eu vou lançar uma nova campanha. Digamos que seja sobre marketing, tá? Vou lançar uma nova campanha. Então, gente, react show da nova campanha. Ó, eu tenho zero leads, eu tenho X de investimento, meu produto é esse, o custo é esse. Aí você vai criando, primeiro você apresenta o que e depois você define 30 dias para mostrar quase que instantaneamente quais são as evoluções que estão acontecendo. Ah, então, agora eu tenho tantas leads, agora eu modifiquei o valor porque eu achei que a aceitação não estava boa, isso se fosse de marketing, tá? Então, seria um reality show que você está tipo, mostrando todo o desenvolvimento do que você está fazendo de forma quase que instantânea, entendeu? As pessoas gostam de acompanhar evoluções, não só, tipo, entregar um artigo enorme dizendo quais foram, mas mostrar, sabe, quase que diariamente, quase, então, tipo assim, tem onde seja definido um tópico que vai ser mostrado, quase que em forma de diário mesmo, o que está acontecendo na transformação, seja da planta que foi plantada e está se desenvolvendo e depois vai ser colhida para se poder ser, vai virar, sei lá, o ingrediente especial de um prato premiado, né? Aí vem toda a questão criativa, mas seria mais uma coisa assim, tá? E a premiação não, sim, aí fora isso, a premiação das pessoas que são mais participativas, que comentam mais no post do amiguinho, que compartilham mais e por aí vai, entendeu? Eu acho que isso também tem muito a ver, tem muita... cai como uma luva, né? Porque a Informal significa hoje, né, o que ela de fato é hoje, porque, Tom, você, de certa forma, esse reality show que ela está citando, talvez seja exatamente o que a gente está filmando aqui, né? Oi?
Eu achei muito interessante esse reality show de como é que eu estou pensando em evoluir o projeto. Só para complementar um pouco a informação, na verdade, hoje a gente é procurado também por assessoria de imprensa para fazer publicação de eventos, ainda no Rio de Janeiro, mas tem uns 3 ou 4 pessoas que mandam e eu publico, né? E tanto evento do post, eu divulgo nas redes sociais. Então, eu não quis ter um grupo clássico que você diz, olha, o grupo de colaboradores. Eu, como eu publico todos os posts que eu recebo no Instagram, no LinkedIn, eu publico no Twitter e no Facebook, tudo que eu recebo. Então, eu acabo criando, na informal, o grupo. Mas eu não tenho uma dinâmica do contato dos colaboradores. Eu acho até que falta. Mas são pessoas ocupadas, assim, não estão muito interessadas em saber a minha solução. Eles veem a revista como um lugar para eles guardarem o que eles estão construindo no dia a dia. Então, essa ideia, mas aí... Desculpa, mas vamos botar assim, o filho é seu, então quando você criou ele e você convidou as pessoas dessa forma, elas entenderam que era assim que deveria ser, a parte de você modificar essa cultura, entendeu, que o nome disso é cultura empresarial no caso, né, você criou essa cultura de que as pessoas só enviam, você faz o trabalho de divulgar. Mas quando você vem com a energia de dizer, cara, eu tenho um projeto assim, e esse projeto as pessoas vão interagir, a gente vai chegar juntos, entendeu? Porque a questão da comunidade de pertencimento é todo mundo junto tentar conseguir transformar, sei lá, o que quiser transformar, seja na definição qual vai ser o próximo, que vai ser o artigo, seja na próxima ação e definição do que vai acontecer com a revista e tudo mais. É que você criou esse modelo de negócio dessa forma, você pode modificar para poder exatamente criar essa questão de unidade, de pertencimento, entendeu? Da pessoa ter orgulho de falar, eu faço colaborando com o sucesso. Eu vou preparar um reality show do que eu penso exatamente dessa provocação de mudança de cultura e de modelo de negócio. Eu acho que essa dinâmica de falar para mais pessoas é uma prática que, lógico, eu tenho na minha vida profissional, mas não assim com uma coisa que eu estou há 3 anos fazendo por hobby, peguei o gancho da minha esposa, que é stakeholder aí na área de comunicação. Mas agora que eu estou mais de quarentena, né, me sobra um pouco mais de tempo, apesar de estar trabalhando ainda, mas eu vou pegar essa ideia de partilhar um pouco o que eu estou pensando de novo projeto em cima da Rio Informal. Mas ainda vou guardar segredo para gerar expectativa. Vai ser, né? Tipo Informal 2.0. Obrigado. Cadê você, Rodrigo? Será que ele caiu? Eu acho que ele caiu. E aí, Cláudio? Oi, gente. Eu acho que o Rodrigo teve uma quedinha no sinal dele aqui. Eu estou acompanhando vocês, só Adailton, Amanda, é um prazer ter você com a gente, tá? Muito obrigado pelo interesse, pelo Instituto A Jogada, pelo nosso leilão de rodadas de troca de experiência sobre negócios. Mais uma vez, muito obrigado, Ednilton, pela sua participação, né, por poder estar abrindo um pouquinho desse seu trabalho, fruto do seu amor aí com a gente, que um negócio, eu chamo a pessoa jurídica, é um filho, a pessoa que a gente cria. Então, assim, muitas vezes esse filho é o filho que cuida da gente. Então, eu escrevi até um artigo sobre isso, é o último artigo lá do Instituto. E, assim,
Eu venho acompanhando, eu até tinha algumas pontuações, só que eu percebi que com a contribuição da Amanda, a conversa foi mudando o caminho, foi tomando um percurso diferente. Eu achei interessante. É, a questão da comunidade, a construção de uma comunidade, ela é, vamos dizer, fator, elemento X em organizações que têm alto desempenho. Assim, e essa comunidade, ela tem muita identidade da Rio Informal, devido às características de unicidade. A Rio Informal, como eu disse na primeira contribuição, da primeira rodada da Rio Informal, a Rio Informal é o local onde o empreendedor, ele consegue ser ele mesmo no contexto. Então, é um marketplace onde a pessoa não vende somente um produto ou um serviço, ela está vendendo a personalidade da pessoa, porque lá reúne muito, muito uma gama, diversidade de nichos. É, estamos falando de pessoas que fazem obras, pessoas que trabalham na área de fashion, de roupas, pessoas que. Então, assim, astrólogos. Então, assim, de certa forma, já tem essa questão de personalizar a identidade de alguém. E assim, o Ed Newton, eu acredito que. Acredito não, tenho certeza que essa contribuição faz muito sentido para a Rio Informal, junto com as contribuições vindas nas rodadas anteriores, que são. Um clube de assinatura foi tocado aqui, Amanda, sobre um clube de assinatura, porque assim você pega. Hoje as pessoas elas estão cansadas de consumir, como eu posso dizer, elas não querem consumir a garrafa d'água, depois o biscoitinho, depois o suquinho, não, eles querem tudo num pacote, me entrega tudo junto. Então, um clube de assinaturas da Rio Informal seria encaixaria como uma luva, porque iria vender a identidade de alguém. Um grande exemplo disso é hoje. O que mais se tem é máscara. Todo mundo vende máscara. Só que a partir do momento que você pega uma máscara e coloca uma banda que alguém gosta de rock ou um time de futebol que alguém gosta, você não está vendendo só um produto ou um serviço, você acaba de agregar valor. Você personifica aquele produto para aquela pessoa. E a Rio Informal, ela tem esse poder de entrega devido à gama de produtos. Assim, se você entrar no site, você vai ver uma demasiada variedade de especialistas, pessoas que têm um portfólio muito rico e que têm um potencial de entrega. Então, assim, tudo isso, o que me chama muita atenção é que o Ednilton conseguiu construir isso com um custo fixo muito baixo. Então, assim, é isso que está dando justificativa para que isso existisse até hoje, porque é um negócio que o custo variável dele, ele vai ser o predominante. Porque, assim, o custo fixo é ele claro, tem um investimento, tem toda uma série de aportes, só o Ednilton pode dizer o quanto investiu nisso. Mas assim, a gente percebe que é algo que só vai ter uma escalabilidade mesmo de gasto se tiver uma operação, entende? Então, assim, é tudo. O custo variável, ele chama muita atenção, porque o que foi implementado, ele só vai vir se vier com venda. Então, tudo isso agrupado ali, fazendo um cálculo ali do break-even, de tudo certo. Então, é um negócio que tem um potencial de alavancagem. Rodrigo, você conseguiu se restabelecer na plataforma, meu querido? Acho que ele voltou. Voltou. Rodrigo, tá ouvindo a gente? Rodrigo? Vocês estão me ouvindo, gente? Os outros? Sim, você sim. Achou. Rodrigo? Tá tudo bem aí na rede?
Oi, Rodrigo. É, parece que ele me ouve. Não sei se ele está conseguindo. Rodrigo, não te ouvi, não te ouço. Oi, Rodrigo. É, caiu novamente. Pois então, Ednilton, quer ir falando alguma coisa? Antemão, Amanda, alguma coisa a dizer até o Rodrigo conseguir se estabilizar com a plataforma dele? Eu vou anotando aqui, tá bom? Estou anotando logo que ele entrar, a gente vai lançando no tabuleiro. Eu acho que as coisas que eu falei foram baseadas, né, no que vocês me trouxeram, assim, mas precisando de ajuda, só me procurar depois ou fazer uma nova reunião que eu ajudo. Estou aqui para isso. Não, com certeza. Qual é seu e-mail, Amanda? Meu Coloca no e-mail chat. é Amanda. Peraí, eu não conheço essa ferramenta, então eu tô perdidinho. Tá, Peraí. o chat ele você está acessando pelo computador? No computador ele fica aqui à Não, tô no esquerda. celular. Tá no celular? Pelo celular vai ficar. Tranquilo. É, tão três Aqui no, bolinhas é, aqui, aqui deve no ser essas. azulzinho, aqui no canto à esquerda. Aqui no canto à esquerda tem um tópicozinho azul. Pelo menos Estou no escrevendo meu. aqui. Excelente. Inclusive, gente, a Amanda é um especialista na área de gamificação. É, tem até livros escritos, vem acompanhando o seu trabalho no Instagram. É, tem obras escritas, Legal. tem uma boa contribuição no nosso, na nossa área de atuação. Chegou Oi, para você? Rodrigo, Não sei se tudo chegou. bem? Deixa eu conferir aqui. Amanda. Pessoal, né? Uma outra questão que eu vejo que muitas vezes essas iniciativas elas não caminham é a questão das sociedades. É a questão de como você trazer pessoas que elas se sintam no time, mas de algum modo elas se sintam com equidade de responsabilidades e também com equidade de merecimento. E eu tenho conversado isso muito com o Rodrigo e com o Klaus, e também aqui na roda, com o Adailton, já tive a oportunidade de falar isso, e repito, né? Eu acho muito importante essa questão de você estar registrando a participação das pessoas que colaboram com a sua ideia. Mesmo que ela seja preliminar e isso é importante porque você garante uma certa tranquilidade com os seus parceiros. Eu, com a minha experiência de vida em grandes organizações, eu vejo que tem muita dificuldade na competitividade, gera muita dificuldade de levar adiante negócio. Então, eu sempre busco essa questão de você distribuir o que tem de bom numa ideia para todo mundo. E nisso daí, a gente conversando com o Rodrigo, né, a gente não tem um aparato legal no Brasil que te facilite esse trabalho multidisciplinar, multipessoas, e que todo mundo está aberto a contribuir, se tiver resultado, vai ganhar. Você tem alguma experiência nisso? Essa parte contratual? Essa pergunta está sendo para mim porque eu caí e voltei agora. É um assunto que sempre me preocupa, essa questão da equidade no grupo. Essa questão de você realmente estar satisfazendo a todos pela capacidade da contribuição, em detrimento depois da possibilidade
de ganho, entendeu? Para que essa sociedade se perpetue. Então, a gente tem um tema muito importante, principalmente nas startups, quando você ainda não sobrevive por causa dela. Não, entendi, mas isso é por isso que eu comecei a ir para esse lado de comunidade, porque se você parar para pensar, que uma das comunidades mais fortes que existe é a igreja, por exemplo. A igreja, as pessoas não ganham nada, mas elas colaboram muito. Então, o sistema de gamificação para esse tipo de processo, ele é um sistema de gamificação colaborativa, entendeu? Onde, de fato, as pessoas só estão ali porque elas querem pertencer àquele lugar e ela quer contribuir. Essa é a ideia, entendeu? Mas para isso você tem que conseguir construir algo bem forte em termos de pertencer, porque a pessoa tem que estar ali. E não só isso, pegar as pessoas que estejam alinhadas com esse propósito também. Então você tem que criar um propósito forte, você tem que criar um objetivo que seja o objetivo de todos que querem estar ali. E acessar a pessoa. E aí o marketing trabalha para isso, né? Marketing bem feito, você só vai acessar as pessoas que estejam alinhadas com seus próprios valores, missão, visão e propósito do que você está fazendo, entendeu? Rodrigo, pode reassumir a coordenação. Eu anotei alguns pontos aqui e eu posso estar te passando para complementar o board em um outro instante para não tomar aqui o momento do leilão, tá bom? Para você seguir de agora em diante. Eu não estou te ouvindo. Som, teste. Não estou te ouvindo. Não sei se é só eu. Vocês escutam o Rodrigo, gente? Eu estou ouvindo. Ah, então tá ótimo. Então deve ser eu. Não, estamos não. Eu também não estou ouvindo, não. Rodrigo, não estou conseguindo te ouvir. Você escuta, Amanda, o Não Rodrigo? estou mais não. Ah, sim. Não, estou não. Rodrigo, não estamos te ouvindo. Como é que faz aí? Você está no fone? Acho que é sábado depois das a gente está meio cansada. Pode ser. Pode ser, né? O que você acha, Daí? A gente dá uma parada e Então, gente, eu. voltar no próximo. Não, eu tenho certeza que assim a gente já tem 1h53 que estamos aí produzindo, deu tempo de todo mundo contribuir, foi uma troca de experiência muito rica. E se o Rodrigo permitir, eu estou aqui te vendo, tá, Rodrigo? Acompanhando o teu sinal. Se quiser mandar algum sinal no chat também, se você me permitir, a gente pode finalizar essa rodada de hoje, porque acredito que já foi muito produtivo. E temos muita coisa de material, de compilação. Eu tenho algumas coisas anotadas, logo encerrando aqui, repetindo, a gente recapitula tudo isso para poder deixar essa transparência que foi tocada pelo Ednilton, tocada pela Amanda, que transparência de parceria, de comunidade. A gente procura com o Instituto fortalecer muito a questão da transparência, porque é até comprovadamente científico que quando a gente é mais transparente, a gente tem um maior índice de qualidade. Se vocês já foram num restaurante que a cozinha é aberta, que todo mundo vê, aquele pessoal tem que ser 3 vezes mais cuidadoso, porque tá todo mundo vendo. Então, assim, vamos estar passando isso. E é de acordo, Rodrigo, que a gente se encerre? Então, maravilha, gente. Eu vou tentar encerrar aqui parecido com o que o Rodrigo finalizaria, eu não vou fazer igual ele. Mas, Rodrigo, com certeza agradeceria a presença de todos vocês. Ele, com certeza, se a voz dele pudesse aparecer aqui, ele estaria bem feliz com os avanços de hoje. Muito obrigado mais uma vez, Tom, por expor Obrigado mesmo, a por você. permitir que a gente possa crescer, que a gente possa crescer
e contribuir, né? Assim, cada vez que eu estudo a Rio Informal, foi um objeto de estudo, eu vejo que não sei quantas noites, né, que foram tiradas para fazer tudo aquilo, todo o empreendedor, só ele sabe o que ele fez para criar esse filho. Então, assim, dividir esse fruto do teu amor com a gente é um privilégio para o Instituto, tá bom? Muito obrigado ao Klaus. Hoje esteve mais calado, mas agradecido. De certa forma, no início aqui, foi bem produtivo, bem bacana. Muito obrigado à Amanda pela contribuição, por ter aceitado o nosso convite, está agregando valor aqui no Instituto A Jogada. Eu tenho certeza que o Rodrigo, eu, o Instituto, o Ednilton, todos nós queremos saber mais sobre você e como a gente pode entrar nesse venture juntos aí de poder estar agregando valor também na tua vida, nos teus negócios, assim como você veio agregar aqui no nosso leilão. E é isso. Em nome do Instituto A Jogada, agradeço a todos vocês. A gente, no sábado que vem, às 15 horas, retomamos o nosso leilão. E vai ficar disponível no YouTube. Logo que a gente fizer a edição do vídeo, vai estar disponível. Não esqueçam de dar fazer a divulgação desse material, curtir, acompanhar a gente nas redes sociais. Temos o nosso canal no YouTube, temos o nosso Instagram, temos o nosso site, ajogada.org. Então, estão todos convidados a conhecer um pouco mais do nosso trabalho, fazer parte disso tudo. E lembrando que dia 12 de julho inicia-se a segunda turma de formação do curso Playmaster, que é um curso de formação de aprofundamento no conceito de gamificação, metodologias estratégicas e para o desenvolvimento profissional, acadêmico e pessoal. As inscrições estão abertas, dia 12 de julho, inicia-se a segunda turma. Mais informações no site, pode estar falando comigo ou com o Rodrigo. Tá bom, Amanda? Qualquer conhecer alguém que tenha interesse, eu tenho certeza que é algo que agrega muito valor na nossa área. Oi? Assim que você acabar, você tem como me dar uma ligadinha? Não, com certeza, com certeza, com certeza. Você quer deixar algum aviso, alguma coisa nesse Obrigada. sentido? Não, preciso só alinhar uma coisa com você mesmo. Comigo? Tranquilo. Eu que agradeço por terem feito o convite. É quem é responsável pela parte de colocar no YouTube e divulgar esse material. Perfeito. Maravilha. Então, Tá? se você tiver Obrigada alguma pelo rede convite. social, alguma coisa nesse sentido, assim, um canal no YouTube, passa para a gente os contatos que a gente coloca na descrição. Tá bom? Ah, tá, não, tudo bem. Tranquilo. Obrigada. Então, tá certo então, gente. Muito obrigado a todos. Tenham um ótimo fim de semana e sucesso. Vamos para cima. Tchau, tchau.